2012, processos 48.500, 179, 2011, 51 e 2846, 2011, 31. Recursos administrativos interpostos pela Desenvix Energias Renováveis S.A., Energest S.A., e faço o despacho 224 de 2014, emitido pela SGH, que aceitou os projetos básicos da PCH Areado, apresentados por Atiaia Energia S.A., Desenvix Energias Renováveis S.A. e Energética S.A., e hierarquizou os recorrentes em segundo lugar. Diretor relator, doutor José Jurosa. Por meio do despacho 224 de janeiro de 14, a SGH resolveu aceitar os projetos básicos da PCH Areado, apresentados pela empresa Atiaia e pelas empresas Desenvix e Energeste, e hierarquizar em primeiro lugar a empresa Atiaia e em segundo lugar as empresas Desenvix e Energeste em fase do critério estabelecido no inciso 3º, artigo 11 da resolução 343 de 2008. Contra a referida decisão, as empresas Desenvix e Energeste interpuseram recurso administrativo contestando a admissibilidade de promessas de compra e venda, dado que não conferiam ao titular o direito de propriedade. Por fim, defende que a ANEEL apenas poderia admitir os registrados não meramente averbados. A Procuradoria da ANEEL, mediante parecer 260 de julho de 14, manifestou no sentido de que a hierarquização pode levar em consideração o contrato de promessa e compra e venda que possui devido registro, conforme previsto na Resolução Normativa 343. E, por sua vez, a SGH, exercendo o juízo de reconsideração, manteve a decisão recorrida, conforme consta na nota TEC 408. De agosto de 14. Em agosto de 18 de agosto, fui designado, mediante sorteio, relator do assunto. É o relatório. Procuradoria. Trata-se aqui de um recurso em face do despacho da SGH, e a discussão aqui, essencialmente, é em relação à promessa de compra e venda como elemento para caracterizar a propriedade para fins de hierarquização de projetos básicos de PCH. Sim, a Procuradoria, eu acho que desde 2001, tem azarado pareceres para, de alguma maneira, delimitar essa discussão a respeito de promessas de compra e venda para essas hierarquizações de projetos básicos. Então, a cada avaliação da Procuradoria, a gente avança um pouco mais e trata mais de um assunto específico. O que a gente está observando, especialmente nos últimos 2 anos, é que a competição está ficando mais intensa. Então, a discussão a respeito de terra está ficando bastante acirrada e a gente está tendo que, de novo, estabelecer mais uma série de elementos, e a gente espera com isso que a gente vá criando aqui uma orientação para as áreas e a diretoria também vai criando uma jurisprudência. De fato, a nossa norma entende que para ser que a gente pode aceitar a promessa de compra e venda registrada. E aqui o agente quer trazer para a gente aqui uma distinção que é mais uma questão de prática dos cartórios, e eles são sujeitos a uma regulação estadual dos seus tribunais de justiça, do que propriamente uma questão atinente à lei federal de registros públicos. Ele quer trazer aqui uma distinção que essa promessa de compra e venda seria uma promessa averbada e não uma promessa registrada. Porque está lá na matrícula do imóvel, a promessa de compra e venda traz sim um AV. E ele diz que não, isso tinha que estar registrado com tracinho R de registro. Bom, não tem nem essa uniformização entre os cartórios, a forma como eles colocam. Mas o importante que caracteriza uma promessa de compra e venda como direito real, e um direito real é aquele que é oponível a terceiros, né, é que essa promessa de compra e venda ela seja celebrada, e o instrumento pode ser público ou particular, que não tenha cláusula de arrependimento, porque uma cláusula de arrependimento ela tira a essência do que é efetivamente uma promessa de compra e venda, e ela seja registrada no cartório. Por quê? Porque era uma prática comum, e foi isso que a gente tentou evitar aqui, que é a promessa de compra e venda de gaveta, né? O sujeito celebra um contrato
uma promessa de compra e venda, mas não registra no cartório, só registra se ele vencer aqui na ANEEL. Só que isso não caracteriza um direito real, porque esse mesmo proprietário pode celebrar contratos particulares de promessa de compra e venda, vendendo a mesma terra para diversas pessoas. Vale não o mais antigo, vale aquele que foi registrado. Então, se ele vendeu para 5 pessoas e o último foi o único que foi ao cartório registrar, só ele que tem direito real. Ainda que os outros 4 venham atrás dele para exercer o seu direito, é um direito real porque basta ele depositar em juízo o valor que está colocado ali na promessa de compra e venda, que o juiz pode adjudicar aquela terra em favor dele, independente da vontade do vendedor ou dos outros 4 compradores nesse exemplo. Então, o importante é que isso esteja na matrícula do imóvel, porque ao estar na matrícula do imóvel, dá essa publicidade para todos, qualquer um que vai pedir uma certidão daquele imóvel, vê que naquela matrícula está associada uma promessa de compra e venda, e por estar associado uma promessa de compra e venda, aquele proprietário não pode vender aquela terra para mais ninguém, ainda que essa promessa de compra e venda não tenha sido ainda convertida em escritura pública. Então, isso já caracteriza em si um direito real. No caso específico aqui, a gente ainda fez uma diligência informal junto ao cartório para verificar que, de fato, estava associada a essa promessa de compra e venda as 2 matrículas do imóvel, ou seja, já tinha esse atributo de publicidade do registro da promessa de compra e venda e estaria na matrícula para qualquer um que pedisse essa certidão. Agora, se do lado estaria o R ou o AV no registro dessa matrícula, a gente teria que fazer aqui, de alguma maneira, o controle da atividade cartorial, que não é competência da ANEEL fazer isso, dos respectivos tribunais de justiça. Então, aqui é mais um ponto que a gente tenta esclarecer para que também sirva aí de orientação para as áreas. E, portanto, a gente entende que esse registro que foi válido, a gente opina, portanto, pelo indeferimento do período de reconsideração. Bom, senhor diretor, a explicação do Ricardo pôs fim a toda a minha fundamentação, que está toda calcada nisso daí. Então, eu acho que se eu for lê-la, eu vou ficar chovendo molhado, porque é exatamente o que ele disse, está tudo aqui. Na verdade, tudo que eu disse é o que ele colocou no parecer. Então, eu acho que é o melhor, né? Eu vou só lá, então, para não dizer que eu não li nada da fundamentação, eu vou ler do item 17 para frente, tá? Então, por fim, informa a PGE que a posição da ANEEL quanto à aceitação de promessa de compra e venda registrada em cartório como instrumento apto a comprovar a propriedade da área a ser atingida pelo empreendimento encontra guarida, inclusive, nas decisões do Tribunal de Contas da União. E a alegação de que a ANEEL teria aceitado o documento meramente averbado e não registrado não procede. Isso porque a PGE fez diligência, conforme foi dito, junto ao cartório da cidade de Inocência, Mato Grosso do Sul, tendo obtido informações no sentido que a matrícula número 6457 é oriunda das matrículas 3250 e 3244, como as matrículas originárias consta o devido registro das promessas de compra e venda em respeito à lei dos registros públicos, e não há o que se falar na aceitação de contrato meramente averbado. Do exposto e com base nos documentos constantes nos processos aí em tela, voto por conhecer do recurso administrativo interposto pela Desenvix e Energes em fase ao despacho 224 de janeiro de 14, emitido pela SGH, para no mérito negar esse provimento. É o voto. Em discussão, eu acho que o caso realmente é bem interessante, porque ele orienta, vamos dizer assim, uma prática que eu acho que facilita, né, a compreensão de todos para ter uma certa uniformidade, porque é uma questão que realmente, se a gente for adentrar nesses detalhes, eu acho que nos perdemos. Isso, eu acho que, além de tudo, é importante esse parecer, porque a área vai poder utilizar muito bem e vai tirar um pouquinho de ímpeto de o pessoal talvez fazer um recurso sobre o mesmo tema que já foi decidido e que nós temos uma visão bem consolidada sobre o tema, né?
E esse eu acho que é o tipo caso, né, que na medida que atender a condição da nossa norma, sumular, né? Isso aqui eu acho que também acho que reforça o que você está dizendo. Eu acho que quando ela alcançar a condição, parece que tem que ter aí três. Certo. Tá. Então eu acho que o doutor Fred pode cuidar de caminhar nesse sentido aí, né? Sumular a questão. Ok. Em votação. Com o relator. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu por conhecer do recurso administrativo interposto pela Desenvix Energias Renováveis S.A. e Energest S.A. em face do despacho 224 de 31 de janeiro de 2014, emitido pela SGH, para, no mérito, negar-lhe provimento. Próximo item. Item.